Fala, assombrados! Eu sou o Matheus, blog assombrado.com.br, e nesse especial vou falar sobre os círculos de Shubleton e Winchester. Será que recebemos uma mensagem alienígena? Solta a vinheta, Ana! Assombrados, o último especial que eu fiz foi sobre o famoso sinal WOW, aquele que o SET detectou, que gerou a maior especulação que poderia ser de uma civilização inteligente. Até o momento não conseguiu ser capturado de novo e pelo visto não é alienígena. Mas hoje eu vou trazer aqui pra vocês, provavelmente, uma mensagem que a gente recebeu dos alienígenas. E muitos de vocês nem fazem ideia que isso existe, que é uma resposta à mensagem enviada pelo radiotelescópio de Arecibo para o espaço. É sensacional, vocês têm que assistir esse vídeo até o final. Aconteceu em 2001 isso daqui, 2002. Eu recomendo, é um caso assim que pouca gente conhece. E eu gostaria de agradecer o pessoal lá do Twitter, que foi graças a eles que esse especial aqui aconteceu. Porque eu acordei pensando em fazer esse especial de Arecibo, mas aí bateu aquela linhaca, sabe? Ah, acho que eu não vou fazer não, sabadão, solzão, vou na piscina, vou dormir. Aí fui lá no Twitter, comecei a conversar com a galera, falei, ó, bota a hashtag aí, grava Matheus, quem quer especial pra amanhã. O pessoal foi em peso lá, achei demais. Falei, claro que esse pessoal merece, os meus assombrados são demais. Então eu tô aqui gravando graças a eles. E se você não segue a gente ainda no Twitter, o endereço tá aqui, aqui embaixo. O endereço é @assombradoblog. A gente tem Twitter, Instagram, Facebook, tem um monte de coisa aí pra vocês acompanharem a gente um pouquinho mais de perto, ok? Então vamos começar logo o especial? Vamos começar do início! A mensagem enviada em 1976. Assombrados, no vídeo do sinal WOW eu falei bastante de radiotelescópios, que eles captam os sinais aí, vindos do espaço. Mas eles também podem enviar mensagens para o espaço. E foi o que fez em 1976 o famoso radiotelescópio de Arecibo, em Porto Rico. Ele enviou para o espaço uma mensagem especialmente projetada pelo famoso astrônomo aí Carl Sagan, que fez aí a série Cosmos, né, que muitos de vocês, os mais velhos principalmente, já que a série foi exibida lá em 80, assistiram. E essa mensagem foi direcionada para um aglomerado globular estelar conhecido como M13, na constelação de Hércules. Estima-se que lá tenha mais de 300 mil estrelas e ele está um pouquinho distante daqui, 25 mil anos-luz. O que significa isso? Que a mensagem enviada em 1976 vai demorar 25 mil anos-luz para chegar até esse aglomerado globular M13, tá? E vocês lembram da notícia que eu dei há uns dias atrás aí que os aglomerados globulares podem ser o local onde está a vida inteligente? Eu vou deixar o link aqui na descrição, tá? Surgiu agora a teoria do aglomerado globular e mandou em 1976 a mensagem para um aglomerado globular, né? E o que que é nessa mensagem então, Matheus, que o Carl Sagan mandou? Ele mandou uma mensagem em código binário, né? Que é mais fácil de decodificar do que um código aí, decimal, que é base 10. Arecibo Observatory, Puerto Rico, November 16th, 1974. Early pioneers of SETI, the search for extraterrestrial intelligence, aimed the world's largest radio telescope at a cluster of stars 25,000 light years away to send a transmission out into the cosmos. The coded signal consists of binary digits, zeros and ones, that form a message designed to notify other potentially advanced beings of our existence. E a mensagem é basicamente essa aqui. Olha essa imagem linda que apareceu na sua tela. Eu vou explicar cada pedacinho dessa imagem para você, tá? Vamos começar aqui. A primeira seção aí que vocês estão vendo, essa parte branca, representa a base decimal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já essa segunda seção que está em roxa aí, ela significa o quê? Ela contém os valores binários para o 1, 6, 7, 8 e 15, que é o número atômico aí dos elementos primários para a constituição da vida na Terra, que é hidrogênio, oxigênio, carbono, nitrogênio e fósforo. E fósforo, isso aí. Já essa parte verde aí mostra os nucleotídeos aí do DNA humano. A parte de baixo, essa azul com um traço vertical aí, branco no meio, significa aí a nossa estrutura de DNA, uma dupla hélice. E a parte aí horizontal é o número de nucleotídeos que tem no DNA humano, né? Adenina, timina, ocitocina e guanina. A diferença para o RNA é a uracila, sai a timina e entra a uracila.
Já esse vermelhinho aí representa como são os seres humanos, né? Com dois braços e duas pernas. E aí ao lado tem o número de população do planeta Terra na época, né? E do outro lado, em binário, a nossa altura média. Já em amarelo está aí a representação do nosso sistema solar com 9 planetas, tá? Na época, de Plutão era planeta. E tá vendo que tem um quadradinho acima dos demais? É a posição da Terra, onde a gente tá, o terceiro planeta. E finalmente, aí a última parte aí da mensagem transmitida pelo Carl Sagan mostra que foi enviada por o desenho de um radiotelescópio, e embaixo está a frequência, a faixa que foi enviada, que foi em 2380 MHz. Hoje eu tenho a companhia de um passarinho aqui, tão ouvindo ele piano aí, que bonito. A mensagem de Sagan explicava nosso sistema de cálculo, as primeiras substâncias que formam a vida na Terra, sobre o nosso código genético, a altura e a população humana, e que vivemos no terceiro planeta do nosso sistema solar, e por último um desenho do nosso radiotelescópio. E eles mandaram 1.679 impulsos durante 3 minutos na frequência de 2.380 MHz aí para a constelação de Hércules. E você tem que... Agora você se pergunta, por que 1.679? Porque é um número semiprimo, que só é dividido por dois números e o número 1. O número primo só é divisível por ele mesmo e pelo número 1. Sabiam disso? A aula de matemática é importante, meus amigos. Aí o pessoal pensou o seguinte, bem, se uma civilização avançada receber esse código, eles têm que ter a matemática, né? Se eles chegaram no ponto de receber esse código, eles entendem de matemática. E aí eles vão sacar que esse sinal ele foi emitido aí num semiprimo e vão conseguir detectar, decodificar a mensagem enviada por Carl Sagan em 1976. E a mensagem foi enviada. A mensagem recebida em Shilbolton em 2001. Sombrados, então a vida passou, essa mensagem foi enviada em 1976, todo mundo esqueceu, teve a série Cosmo, Carl Sagan faleceu, e o tempo foi passando, o set foi ficando cada vez mais avançado, até lançou um programa em que você aí na sua casa pode analisar as ondas recebidas do espaço para ver se tem sinal alienígena, essas coisas. E o povo já tinha esquecido dessa mensagem do Carl Sagan, tá? Até que em 2001 algo impressionante aconteceu do lado do maior observatório da Inglaterra, que é o observatório de Shilbolton. No dia 14 de agosto de 2001, apareceu ao lado aí desse radiotelescópio um rosto feito com uma técnica diferente da usada pelos falsificadores, que é pegar aquela tabuinha e ir amassando o trigo ali. É um rosto muito interessante que fica cada vez mais visível quanto mais alto você olha ele. Do chão você não vai ver nada, mas quando você sobe assim, vai subindo, vai ganhando altitude, você vê um rosto certinho. E esse rosto ele tem características de ser um rosto alienígena. Não parece com um rosto de um ser humano, certo? Logo atrás de mim está o maior telescópio da Grã-Bretanha, o Observatório de Shilbolton. Foi aqui que a maior sensação da história das marcas de plantação aconteceu, nos campos em frente ao telescópio. Na manhã de 14 de agosto de 2001, uma formação diferente de todas as outras vistas anteriormente foi descoberta. Do chão parecia só capim emaranhado, círculos espalhados em um sistema. Porém de tarde, com as sombras, uma imagem apareceu. Sem dúvidas isso é uma face. Essa imagem apresentava uma nova técnica, uma tecnologia de tela, a mesma utilizada para imprimir em papéis. Mas o mais incrível ia acontecer 3 dias depois, no dia 17 de agosto de 2001. Ao lado desse rosto apareceu uma fita com uns desenhos bem assim interessantes que logo o pessoal sacou ser muito parecido com aquela mensagem enviada pelo Carl Sagan em 1976. Faça uma comparação aí, dá uma olhada na tela. Três dias depois, algo parecido com uma faixa de dados apareceu, fileiras de pontos, feitas de capim levantado e achatado. Então vamos decodificar o que quis dizer aí essa fita que foi feita ali no círculo, lá na plantação de trigo. A primeira coisa é que a matemática é igual à nossa, de 1 a 10. Depois os elementos químicos primários para a vida, eles são os mesmos, mas adicionaram o silício. A composição dos nucleotídeos é a mesma, porém o número de nucleotídeos é diferente do nosso.
E eles têm um DNA diferente, você vê que tem um aí que tem mais uma faixa. Agora, olha isso que legal. No lugar onde a gente mandou e tava um desenho de um ser humano, da gente, no desenho recebido aparece um desses alienígenas clássicos, conhecidos como Grey, aquele cabeção grande. E mais, eles colocaram que eles têm a altura de mais ou menos 1 metro, e a população deles é bem alta, eles vivem num sistema aí com 21 bilhões e 300 milhões de habitantes. E o sistema deles solar parece também que tem 9 planetas, e eles estão em 3 desses planetas, sendo que o terceiro parece ser aí o principal, e eles colonizaram outros 2. E por fim, no local onde ficava, onde tinha o desenho no radiotelescópio nosso, apareceu um desenho bem mais complexo, como vocês podem ver, um desenho bem diferente. One of them was the fact that the human being that we sent out, when it came back, it had what appeared to look like some kind of grey alien with a large head and a small body. It also had a different system of planets, which suggesting it's a different solar system, and also had a different DNA sequence as well. Agora segura o queixo, meu amigo assombrado, porque no ano 2000, exatamente um ano atrás, um ano antes de receber essa mensagem, esse complexo desenho foi feito nessa plantação ao lado aí do radiotelescópio de Shilbolton. Não é muito parecido esse desenho aí feito na plantação com o que chegou na fita? Olha que interessante, será que primeiro eles mandaram em 2000 isso daí para no outro ano fazer, mostrando, ó, aquele círculo é tipo o negócio que emitiu essa onda aqui para vocês? Um ano antes, uma formação estranha tinha aparecido no mesmo lugar. Será essa a mesma ilustração do código do remetente? Será esse o radiotelescópio correspondente? O rosto e o disco que apareceram em 2002. Como se não bastasse essa estranha mensagem recebida no ano de 2001, em 2002, quase no mesmo dia, foi recebido na cidade de Winchester, que fica em Hampshire, lá na Inglaterra também, uma mensagem também inacreditável. Ela foi feita usando padrões de linhas mais finas e grossas, como uma televisão, diferente dos que os falsificadores usam aqui na Terra também, e mostra claramente o rosto de um extraterrestre. E mais, ao lado tem um círculo com diversos pontinhos que representam aí plantação em pé e plantação abaixada. Essa formação também tem um novo tipo de design, desta vez com padrões horizontais de espessura variada, similar a uma imagem de TV. Essa imagem é impressionante, ela tem 80 por 120 metros de comprimento. Ela é bem, bem grande mesmo, dá muito trabalho se um falsificador fez isso daí, né? E as pessoas começaram a olhar para essa imagem assombradas e olhar para esse disco. Até que um cara chamado Paul Vigar, ele falou, quer saber, esse disco aí tá querendo dizer alguma mensagem. E ele pegou, ampliou a imagem, botou aí programas de computação gráfica para analisar os pontos altos e baixos e descobriu que ali estava sendo transmitida uma mensagem escrita em código ASCII, a linguagem do computador, sendo que um trigo em pé representava 1 e abaixado 0. No ano seguinte, quase no mesmo dia, uma nova imagem apareceu, que dá mais força à teoria alien, desta vez perto da cidade de Winchester, em Hampshire. E mais uma vez vemos uma face, mas desta vez há uma semelhança com algo extraterrestre. A imagem também contém uma impressão, similar a um CD, com algo que parece ser uma mensagem codificada. E a mensagem que estava ali, os extraterrestres mandaram uma mensagem em inglês pra gente. E a mensagem em inglês é essa que você está vendo aí na tela. Mas eu vou colocar ao lado a tradução para o português. Existem várias traduções, tá? Cada um vai traduzir de um jeito. Eu escolhi essa daqui para vocês. Ó, tá escrito assim aí, ó. A mensagem é a seguinte. Cuidado, os portadores de falsos presentes e suas quebradas promessas. Muita dor, mas ainda tem tempo. Aí uma parte aí que ele não conseguiu decodificar. Existe o bem lá fora. Nos opomos, decepção, fechando o canal. A imagem no disco é semelhante a uma faixa espiral, feita com várias caixas. Porém, o especialista em dados Paul Vigar decifrou a mensagem. Eu tive que aumentar bastante o disco no computador e usar efeitos de análise de imagem para deixar claro o que estava achatado e o que estava de pé. E enquanto estava fazendo isso, percebi que de vez em quando havia praticamente um erro no diagrama. Alguns padrões estavam pela metade e também parecia bem irregular.
E então eu comecei a contar os padrões. Eles estavam em formato de 8 bytes, o que usamos em computadores. Então percebi que era um tipo de código de escrita. Então converti para o formato ASCII, que é a linguagem para computador padrão para codificar o alfabeto. E então comecei a obter palavras, e pensei, ei ó, estou chegando a algum lugar. Então fiz isso com todo o código e consegui essa mensagem. A mensagem esta em inglês é a seguinte. Cuidado com os portadores de falsos presentes e suas promessas vazias, lutadores ainda há tempo. Existe verdade por aí. Nós nos opomos a fraudes. Canal fechando. E aí as pessoas entraram numa certa confusão, porque essa mensagem está dizendo aí que parece que vai, nós vamos receber a presença de alguém aí que vai falar uma coisa, mas na verdade é traíra, vai acabar passando uma rasteira na gente. Mas que é pra gente não levar em consideração, porque existem outros bons aí no espaço, né? Foi o que eu entendi. Aí esse desenho que tá junto com o disco seria da civilização má, que pode entrar em contato com a gente, ou seria da civilização que enviou a mensagem? Pra mim, eu acho que é a civilização má. A civilização que mandou a mensagem é aquela civilização que fez a figura em 14 de agosto de 2001, lá em Shilbolton. Eles primeiro mandaram a imagem do rádio telescópio, depois uma face de como eles são, e aí eles responderam a mensagem enviada pelo Carl Sagan. Agora, esses daqui que eles desenharam podem ser os extraterrestres que estão em contato com os governos, aí a teoria da conspiração? Não sei. Conclusão. Sombrados, é inegavelmente incrível isso daí que aconteceu. Será que nós recebemos uma mensagem alienígena? Ó, não foi de nenhuma estrela ou planeta lá do constelação de Hércules, porque a mensagem ainda está sendo transmitida. Ela vai chegar só daqui 25 mil anos lá. Então alguém interceptou essa mensagem aí e resolveu responder pra gente. Pode ser civilização extraterrestre? Acredito que sim. No meio dos círculos ingleses, existe muita fraude, né? Como vocês sabem, muita gente adora fazer uma zoeirinha e fazer um círculo inglês lá. Tanto é que eu divulgo muito pouco sobre círculo inglês, porque eu nunca sei qual que é e qual que não é. Mas esse daí, ele foi feito com uma técnica totalmente nova, só poderia ser visto muito alto lá no céu, quando a luz tivesse uma determinada incidência. A faixa, a resposta à mensagem do Carl Sagan, o cara devia ter pensado em muita coisa para conseguir fazer aquilo ali. Depois de um ano, aquela face extraterrestre com aquele disco ali com aquela mensagem. O Mateuzinho aqui está inclinado a acreditar que é algo sobrenatural, sim. Pode ser uma civilização de outro planeta que entrou em contato com a gente. E inacreditavelmente, muita gente sabe desse negócio aí. A maioria das pessoas conhece na UOL, mas não conhece essas mensagens de Shilbolton, de Arecibo, né, de Winchester, que é algo incrível. Então, na minha opinião, eu vou ficar mais pendente para os extraterrestres. É claro que pode ser falso, eu não vou cortar minha mão afirmando que isso é verdadeiro, mas eu, nesse momento, estou inclinado a acreditar que pode ser, sim, algo alienígena que foi feito, que fez aqueles desenhos para nos alertar de alguma coisa e para falar que eles existem aí também. Sombrados, gostou de saber essa história aí interessante? Então deixa aí seu gostei, compartilha com os amigos, se inscreve no canal aí quem não conhece, tem vídeo todo dia, tem vídeo lá, muito vídeo legal, sensacional, tá? E esses livros que estão aqui atrás de mim é tudo à venda na loja sobrenatural.com.br. Eu comprei um monte de livro, fiz um unboxing essa semana. Corre lá que só livro chique, tem muito livro. E quem comprar vai ganhar aqui o nosso exclusivo marca página, ó. E vai ganhar também o cartão de visita que tá ali. Vou enviar para vocês. Ok, sombrados? Até mais. Assombrados, os relatos da área, notícia do Mateus. Assombrados.com.br. Você não se inscreveu.